perguntar para mim, Entendi. quais são os. Agora a nossa casa é habitual. É habitual, é Porque já habitual. morando. Já morou. Na verdade, eu tenho. Para uso capião, quais são os riscos de um uso capião, né? Eu preciso de posse. Para fazer uso capião, eu preciso de três requisitos: posse, mansa e pacífica. Que é eu provo isso através da certidão de distribuidor civil, que eu não processei ninguém, não fui processado. E quando eu falo de processado em relação ao imóvel, reintegração de posse, reivindicatória, manutenção. E tem que ter animus domini. O que é animus domini? Todo mundo enxerga como dono. Então as pessoas da rua, ah, ele que é o dono, né? Então isso é animus domini. Esses três requisitos precisam estar presentes em qualquer usucapião, seja judicial, extrajudicial, né, ou administrativo. E nas 36 espécies de usucapião que nós temos. Quais são os riscos do usucapião? Eu posso fazer, nesse caso, é usucapião judicial, não é usucapião de cartório. O usucapião de cartório tem que ser tudo muito pronto, muitas provas, não pode ter litígio no meio, não pode ter herança no meio. É que, infelizmente, o YouTube está poluído, né? O que você acha no YouTube são aulas, né? Então é diferente. Agora tem muita gente abrindo canal no YouTube falando besteira. Todo mundo tem o direito de falar o que quer, mas não ensinar errado, falar besteira, né? E tem muita gente falando, olha, faça o usucapião extrajudicial no cartório, que é a melhor opção. Não é assim. Melhor opção depende do caso prático, né? Se vocês levam no cartório, vocês vão gastar muito dinheiro, nesse caso específico, e não vai conseguir registrar, não vai resolver, vai ser um prejuízo. Então, esse caso é um caso de usucapião E é mais judicial. facilmente anulado também, né? Pode ser Também, anulado mais também. facilmente, porque não foi uma sentença de um juiz, né? Não passou por um crivo, né? Por toda uma fiscalização, né? Então acaba assim, de certa forma, gerando uma nulidade com mais facilidade. Agora, nesse caso específico do seu pai, o que que vocês precisam olhar? Quais são os riscos? Pode ser que alguém se habilite no processo, né? Algum herdeiro, algum sobrinho, fala, olha, eu não concordo. Pode ser que na hora da citação apresente uma contestação, mas isso não quer dizer que vai perder a ação. Porque o usucapião, você está batendo na porta do Poder Judiciário para pedir homologação de um direito notório. Então, mesmo que alguém se habilite e questione e fale não, isso não quer dizer que você vai perder. Pode ser que atrase um pouquinho mais o usucapião, mas vai ganhar do mesmo jeito, né? Vai ganhar do mesmo jeito. Então, não, também não fique pensando nisso não, porque se alguém se habilitar, não vai mudar nada também, né? Já é um direito notório. E o judiciário tem tido uma postura, assim, no Brasil todo, de facilitar o usucapião. Eu percebi isso. Principalmente as varas especializadas. Pode ser que alguma outra vara civil, né, um juiz que julga divórcio, julga separação, julga batida de carro, ele não tem tempo para pensar e pesquisar. Mas quem julga com constância o usucapião está facilitando, sim. Muitos juízes estão jogando a responsabilidade da citação para a pessoa. Ó, se você citar errado, é problema seu. Depois a nulidade, porque o judiciário quer resolver, o judiciário quer soltar, quer liberar as ações. Tanto é que hoje nós podemos fazer o usucapião com um dia de posse. Quando que eu posso fazer isso? Eu posso comprar a posse sua e no dia seguinte eu faço um usucapião no meu nome. Só que eu faço um contrato de cessão de direitos possessórios bem feito com a soma de posse. Outro detalhe também, que é uma mudança de 2018 para cá. Eu posso fazer uma ação de usucapião usando o período que durar o usucapião no processo em si, no fórum. Eu posso contar esse prazo para efeito de usucapião. Também uma grande novidade, né? No Brasil você tinha que ter 5 anos, 10 anos, 15 anos para fazer o usucapião. Hoje não. Pode ser que você não tenha 5 anos, 10 anos, 15 anos, mas a posse é E quanto complementar. tempo leva mais ou menos? Entendi, soma. E quanto tempo mais ou menos a ação de usucapião, geralmente, assim? Ação de usucapião. Supondo, em nosso caso, é bem enrolado, que tem inventado tudo isso, pode ser que os sobrinhos entrem e Mas tal. não muda muito. O usucapião já foi uma ação demorada, né? A ação do usucapião é uma ação muito demorada. Já foi. Em São Paulo, em Osasco, nós temos um juiz da vara civil, e eu falo sempre dele porque tem que elogiar, né, quando a pessoa é do bem e é honesta e trabalha bem. Tem soltado sentenças de usucapião em 1 ano e meio. É só entrar lá na vara civil de Osasco, você vai ver 1 ano e meio. E nossas várias, as várias decisões de 1 ano e meio. Então nós temos decisões de 1 ano e meio, de 1 ano. Alguns fóruns realmente ainda continua 3 anos, 4 anos, 5 anos ou mais. Mas a média do usucapião judicial, claro que tudo depende muito da região, mas tem durado de 3 até 5 anos. E temos decisões de 1 ano e meio. É. É uma vantagem muito Nós grande, aqui né? estamos em Campinas, né? Então aí eu não sei como que tá a É, comarca daqui, né? é, eu, eu tenho ações de usucapião no Brasil todo, né? Eu atuo no direito imobiliário em tudo, né? Desde a parte criminal imobiliária.
Mas eu faço muito uso capião. Eu falo que o anjo da guarda às vezes escolhe a gente para alguma coisa, né? E o uso capião ajuda muita gente. Então eu tenho sim no Brasil todo ações de uso capião. Aí na região tem demorado 3 anos, 3 anos e meio. Já tivemos uma decisão de 5 anos. Então também melhorou muito. Porque o uso capião era um processo físico, demorado, ia para o cartório, ficava arquivado. Hoje é tudo digital, né? É tudo digital. Além de ser digital, o juiz já nomeia logo o perito, faz a topografia, já confere os documentos, pede para emendar. Mudou. Ainda bem, né? Porque eu acho que todo mundo tem o direito de regularizar a propriedade, né, gente? Tem que facilitar mesmo. Na minha opinião, tem que facilitar.